Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer o motivo dessa blusa que está aparecendo aí pra vocês, tá? Eu vou estar utilizando essa agulha de 2,5 milímetros, tá? E essa linha aqui que é compatível pra essa agulha, tá? Bom, vocês poderão fazer com qualquer linha. É só vocês saberem a sua medida, tá? Você vai pegar o motivo, depois eu vou mostrar pra vocês como vocês vão medir o motivo, tá? Pra ver quantos irá precisar, ok? De preferência, vocês terão que fazer em par, tá bom? Então, primeiramente, eu vou passar o motivo, depois eu vou emendar pra vocês. A emenda é hiper fácil, tá? Então, aqui... Eu vou deixar um pedaço para arremate depois, ok? Aqui eu vou fazer uma correntinha sem apertar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 correntinhas. Vou vir aqui na primeira e fecho aqui com um ponto baixíssimo. Agora eu posso puxar esse fio aqui, ok? Então, aqui é a primeira carreira. Vou subir 1, 2, 3, 4 correntinhas. Aqui na argolinha, vou fazer um ponto alto, uma correntinha, novamente mais um ponto alto, uma correntinha, e assim eu vou. Aqui eu vou ficar com 12 pontos, ok? Contando com as três correntinhas aqui, tá bom? Com espaço de uma correntinha entre eles. Ok? Então, aqui, ó, contando com as três correntinhas, eu conto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tá? Aqui, para terminar, uma correntinha, eu venho na terceira correntinha e fecho com um ponto baixíssimo, ok? Então, a segunda carreira, eu vou entrar nesse espaço, faço um ponto baixíssimo. 1, 2, 3 correntinhas, aqui nesse mesmo lugar, um ponto alto sem terminar, novamente mais um ponto alto sem terminar e arremato. 3 correntinhas de separação, venho no próximo espaço e vou fazer 3 pontos altos fechados juntos. 3 correntinhas de espaço. Aqui no próximo espaço, eu vou repetir 3 pontos altos fechados juntos. 1, 2, 3 correntinhas. No próximo espaço, eu vou repetir. Então, é assim que eu vou seguir fazendo esta segunda carreira, ok? Então, aqui para terminar, eu faço 1, 2, 3 correntinhas, tá? Aqui, eu vou pegar aqui assim, ó, dessa forma. 1, 2 e 3 laçadinhas aqui, tá? Aqui eu fecho um ponto baixíssimo, ok? Vou entrar nesse espaço, um ponto baixíssimo, uma correntinha. Agora, eu vou fazer a terceira carreira. Um ponto baixo, 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas... Aqui no próximo espaço, um ponto baixo. Então, agora é só repetir. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas e um ponto baixo na próxima argolinha. 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas. No próximo espaço, um ponto baixo. Então, aqui para terminar, 2 correntinhas e um ponto alto aqui no ponto baixo onde eu iniciei, tá? Então, é daqui que eu vou começar. Vou fazer a carreira número 4, tá?
uma correntinha aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui na próxima argolinha, um ponto baixo. Uma correntinha. Aqui na próxima argolinha, um, dois, três, quatro, cinco pontos altos. Uma, duas, três correntinhas. Aqui nesse mesmo lugar, um, dois, três, quatro, cinco pontos altos, ok? Uma correntinha aqui nesse espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui na próxima argolinha, um ponto baixo. Uma correntinha na próxima argolinha. Eu vou repetir novamente. Cinco pontos altos aqui para fazer o cantinho, ok? Três correntinhas e mais cinco pontos altos no mesmo lugar. Então é só seguir fazendo assim, ok? Vai ficando assim, ó. Então aqui para terminar, uma correntinha aqui no ponto baixo, um ponto baixíssimo, ok? Agora eu vou fazer a quinta e última carreira. Uma, duas, três correntinhas. Aqui nesse espaço, um ponto alto, dois, três pontos altos. Aqui no ponto baixo, um ponto alto. Aqui no ponto alto, um ponto alto, dois, três, quatro e cinco, tá? Aqui eu fiz um ponto alto para cada ponto. Aqui nesse espaço, vou fazer dois pontos altos, um e dois. Uma correntinha, agora é só repetir aqui, ó. Nesse mesmo lugar, mais dois pontos altos. Aqui eu vou fazer um ponto alto para cada ponto, tá? Então, contando dessa correntinha aqui em diante, eu terei que ficar com sete pontos. Então, aqui eu vou fazer mais um ponto alto até o final aqui, tá? Ok? Então, aqui, ó, no ponto baixo, um ponto alto. Aqui nesse espaço, um, dois e três. E aqui no ponto baixo, um ponto alto, tá? Então agora é só repetir aqui a mesma coisa que eu acabei de fazer aqui, vou fazer aqui também, tá bom? Então, para medir o motivo, vocês vão medir desta forma aqui, tá? Aí vocês vão fazer vezes até dar a quantidade para o seu tamanho, tá bom? Então agora a gente vai emendar. E aqui esse motivo é emendado em quatro pontos apenas, tá? Eu vou postar a foto aí para vocês verem. É nesses quatro pontos que a gente vai emendar, ok? Então eu vou emendar aqui com vocês, tá? Para vocês verem passo a passo certinho. Então a gente vai começar a emendar, começando daqui, indo até aqui. Aí eu vou mudar para esse motivo, tá? Vou começar aqui e terminar aqui, tá bom? Então aqui é o seguinte: aqui onde tem as três correntinhas, já fiz os dois pontos altos. Faço uma correntinha. E aqui eu vou fazer mais dois pontos altos, um e dois, ok? Agora eu vou começar a emendar, bem facinho, tá? Então aqui eu fiz dois pontos, tá? Nesse motivo eu vou deixar assim, né? O direito para cima. Eu vou pegar por baixo,
para ficar avesso com avesso. Então aqui, ó, tem uma correntinha, tem um e dois. Nesse segundo ponto é onde eu vou fazer meu ponto baixo, ok? Então eu venho aqui no motivo da frente e vou começar a fazer aqui, ó, onde tem esse leque, tá? Então aqui no leque eu faço um, dois, três e quatro pontos altos, ok? Quatro pontos altos. Eu venho aqui no de trás. Então aqui tá o leque, né? Então esse ponto alto é desse ponto baixo, então esse não conta, ok? Então aqui é fácil. Esse daqui eu pulo, eu venho aqui nesse seguinte e faço um ponto baixo, ok? Aqui para terminar o ponto do leque, faço mais um ponto alto. Então aqui eu já termino o leque, tá? Então aqui no ponto baixo, um ponto alto. Aqui no espaço, um, dois e três. E aqui no ponto baixo, um ponto alto. O que eu fiz aqui, eu vou fazer aqui desse lado igualzinho, tá? Então aqui, ó, no primeiro ponto alto, eu faço um ponto alto. Aqui no ponto alto do leque, tá? Eu venho aqui atrás. Então aqui a mesma coisa, ó. Esse ponto alto faz parte desse ponto baixo, então esse daqui não conta. Eu pulo esse, vou aqui no seguinte e prendo com um ponto baixo. Aqui eu vou seguir fazendo um ponto alto para cada ponto aqui, ok? Até terminar aqui o leque, ok? Vou vir aqui nesse espaço. Faço um ponto alto. Ah, desculpa, aqui eu não faço ponto alto. Aqui eu já vou prender aqui, ó, tá? Então aqui, ó, tem esses dois pontos que é desse espaço. Então nesse primeiro ponto alto vou prender com um ponto baixo. Agora sim, eu faço mais dois pontos altos aqui, ok? Faço uma correntinha. E aqui agora eu vou repetir novamente, tá? Então aqui eu já fiz o cantinho. Então nesse outro motivo eu vou fazer exatamente igual, tá? Exatamente igual. Então olha só, aqui onde tem a correntinha, tá? Então aqui um e dois. Nesse segundo ponto eu faço um ponto baixo. Agora eu pego esse motivo que eu estou terminando aqui no leque. Eu vou fazer a mesma coisa. Faço um, dois, três e quatro pontos altos, deixando um aqui, tá? Aqui atrás, a mesma coisa, tá? Então, olha só. Esse ponto alto é do ponto baixo, então não conto. Esse aqui eu deixo sem fazer. E aqui eu vou prender, tá? Aqui eu vou terminar com um ponto alto. Aqui no ponto baixo, um ponto alto. Aqui no espaço, faço mais três pontos altos. Aqui, dois e três. E aqui um ponto baixo, eu faço um ponto alto, tá? Então aqui é a mesma coisa. No primeiro eu faço um ponto alto, vou vir aqui atrás. Então esse ponto alto é do ponto baixo, eu pulo esse primeiro do leque e venho no segundo. No segundo ponto alto do leque eu prendo com um ponto baixo. E aqui eu vou seguir fazendo um ponto alto para cada ponto aqui, tá? Ok?
Aqui eu vou prender primeiro, tá? Nesse primeiro ponto alto aqui, dois passos, ó, tá? Esse primeiro ponto alto eu prendo com um ponto baixo. Agora aqui eu termino. Aqui eu faço dois pontos altos, uma correntinha. E aqui eu vou seguir fazendo, tá? Esse pedacinho aqui, ok? E vou terminar aqui. E aqui fica preso assim, ó. Ok, ó. Um, dois, três, quatro. Ok? Ó, um, dois, três, quatro. Então, se vocês tiverem mais alguma dúvida que eu não tenha falado, ok? É só deixar aí embaixo que eu estarei respondendo. Então é isso. Espero que tenham gostado e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau, fica com Deus.